Cosmologia Bíblica. Shalom, meus irmãos. Sejam muito bem-vindos ao canal Cosmologia Bíblica. Estou aqui para trazer, neste estudo, algumas informações importantes que vão trazer muito conhecimento a todos nós, principalmente nesse período tão necessário pelo qual estamos passando atualmente. A cada dia que passa, mais o cerco se fecha para os eleitos do Altíssimo Celestial, aqueles que buscam uma vida de santidade em constante processo de separação deste mundo e afastamento da pecaminosidade. Tem sido cada vez mais difícil viver neste mundo físico, neste chamado invólucro biológico, mantendo o nosso DNA intacto, longe das ofertas do inimigo, através da globalização e também do sistema chamado Sistema da Besta e toda a tecnologia angelical decaída. Tendo noção e conhecimento acerca de tudo isso que está ocorrendo, toda essa perseguição, é necessário ter em mente alguns pontos, pelos quais vou tratar aqui neste material e futuramente, se assim permitir o Eterno. As Escrituras Sagradas falam acerca do período dos Jubileus Sagrados, um período que irá totalizar em 6.000 anos. Quando fazemos certas contas dentro das Escrituras somando números que a própria palavra nos indica, por exemplo, fazendo a multiplicação dos 120 jubileus codificadas no Gênesis 3 com o número 49, que refere-se ao período de jubileu da Terra, chegamos ao resultado de 5.880 anos, próximo àquilo que o calendário judaico nos traz acerca do ano. Porém, sabemos que há um certo equívoco quando entendemos que pode ocorrer um erro na casa de 200 anos através deste calendário judaico. Os 49 jubileus da Terra refere-se a um período que precede ao ano de descanso final, totalizando então 50 anos, ou seja, a cada 50 anos, a Terra passa por um período de descanso macro, e no final de 120 jubileus totais, a Terra terá o seu descanso final para adentrar no milênio atemporal. Multiplicando 120 por 50, chegamos ao número resultado de 6.000, totalizando aproximadamente o período que estamos atualmente, período pelo qual precede o milênio final. Milênio este, o que se dá de maneira atemporal, culminando então no oitavo dia, o dia em que não haverá mais a necessidade do Sol iluminar a Terra, pois a glória do Eterno trará a iluminação total para todo o cosmos criado através da pessoa do Messias. Para compreendermos isso de maneira totalitária, é necessário aprofundar os códigos interpretativos dentro das Escrituras Sagradas. Vamos ler em Gênesis 6, versículo 3. Então disse o Senhor: o meu espírito não agirá para sempre no homem, pois este é carnal, e os seus dias serão 120 anos. A palavra para sempre refere-se ao Strong 5769. Olam, em hebraico. O período atemporal, período pelo qual vocês já têm conhecimento aqui dentro do canal Cosmologia Bíblica. Esta palavra nos leva a entender exatamente o que as Escrituras apontam, que carne e sangue não herdarão o reino celestial, ou seja, DNA corrompido não passa pelo processo de remissão final, apontando do micro ao macro nas Escrituras Sagradas.
Por isso, aqueles que aceitarem este sistema, essa marca que será oferecida, que já está em processo inicial, não poderão herdar o reino celestial. Em 1 Coríntios 15, versículo 50 está escrito: Contudo, irmãos, eu vos afirmo que carne e sangue não podem herdar o reino de Deus, nem o que é perecível pode herdar o imperecível. Aqui Paulo explica que tudo aquilo que está corrompido por este mundo caído não pode herdar, ou seja, não pode adentrar pelos portais celestiais e viver eternamente neste período atemporal, no Olam, onde não há necessidade de haver sol, ou seja, os luminares que determinam o tempo. A palavra jubileu no original em hebraico traz o Strong 3104, que refere-se a chifre de carneiro em espiral, fazendo alusão ao padrão Fibonacci, pois tudo aquilo que o Eterno cria está padronizado e não foge a essa regra. Portanto, o jubileu é um período criado pelo Pai Celestial dentro do padrão pré-estabelecido. Este período vinha depois de 7 anos sabáticos e demarcava um período de descanso da terra, onde era anunciado pelos sons de trombetas, que possuíam o formato dos chifres do carneiro, onde a terra passaria por um período que não seria plantado, nem tampouco colhido, fazendo uma alusão ao período pelo qual a humanidade teria que passar por uma espécie de juízo, sem plantar e nem colher dos frutos da terra, codificado através das bênçãos do Eterno Celestial. Algo interessante também deste ponto é que justamente nesse período, segundo as Escrituras, em Levítico 25 e Jeremias 34, nos mostra este padrão de que escravos eram libertados por seus determinados donos, fazendo uma alusão ao período o qual o Messias virá libertar os cativos que estão aprisionados na Babilônia tecnológica atual, a qual conhecemos como o sistema da besta e impetrado principalmente através das grandes cidades. Todo o propósito era unir o povo pelos laços da fraternidade e separá-los dos pagãos. E além disso, conservavam-se na memória os passados benefícios de Deus. A santidade do Senhor era patente nas disposições do jubileu. O peso dos pobres era aliviado, a opressão e a cobiça eram reprimidas, e todos aqueles atos solenes ou eram uma figura das bênçãos do Evangelho, ou sugestivos, para o crente, das verdades que haviam de ser inteiramente reveladas e realizadas em Cristo, o Messias. O propósito do jubileu era dar ao ato israelita o direito de recuperar a terra que havia sido concedida aos antepassados. Todo este padrão nos faz compreender que a vinda do Messias, o Filho do Eterno Celestial, será para trazer libertação aos cativos, assim como as Escrituras Sagradas já nos trazem esse padrão, mostrando que ele irá libertar o seu povo eleito e adentrar novamente na Cidade Santa, a Nova Jerusalém, ataviada para o seu noivo. É muito interessante saber que esse padrão está conectado diretamente com o candelabro de 7 chamas, descrito em Apocalipse, e não a chamada Hanukkah, mas sim a menorá no hebraico. Este padrão conecta também as 7 festas bíblicas, que eu quero posteriormente trazer informações específicas sobre este assunto, relacionado ao cosmos do universo, criado pelas mãos do Messias. Este universo físico, qual estamos inseridos nessa matriz biológica,
pelo qual o inimigo tenta copiar com o chamado universo paralelo, ou aquilo que conhecemos atualmente como o metaverso, que muito tem se falado ultimamente e que já trouxe informações para vocês acerca disso no Telegram do canal. Esse candelabro de sete chamas, ou seja, a menorá, nos leva a entender através desse código secreto do número 7, também o nome do terceiro filho de Adão chamado Sete, fazendo com que toda a geração perfeita que posteriormente viria a dar início à genealogia do Messias através de uma linhagem santa, pelo qual o Eterno estipulou e que está em constante guerra com a linhagem decaída de Caim. Encontramos um padrão nas Escrituras, principalmente na Torá, que refere-se ao Antigo Testamento, de que o sacerdote, no propiciatório, aspergia o sangue do novilho 7 vezes, e no momento da limpeza de retirar o sangue, havia fumaça no propiciatório, indicando um padrão de juízo do Eterno. E isso nós conseguimos compreender que há uma ligação direta com o período de microinversões magnéticas que ocorrem a cada período de 1000 anos na Terra, e que ocorrerá a inversão macro dos multipolos geomagnéticos da Terra. Encontramos também o padrão das 7 igrejas do Apocalipse, que estão conectadas com cada uma dessas chamas, e nos faz compreender o período final deste último milênio atemporal, pelo qual estamos prestes a adentrar. Todas essas conexões vão culminar nos 7 dias da criação, pois cada um deles codifica também nas Escrituras de uma maneira aprofundada, para aqueles que possuem a capacidade de compreender as entrelinhas das Escrituras Sagradas, trazendo alusões e sombras para aquilo que ocorrerá no período final, através de cada dia da criação, espelhando com cada milênio da humanidade. O que fazer então mediante a todo esse cenário que se desenha na humanidade, preparando para a ação do abominável da desolação, o homem da iniquidade? As Escrituras nos apontam determinados padrões que devemos seguir mediante todo esse cenário que já está em andamento no mundo criado. Devemos andar na contramão desse sistema, sistema da besta, segundo as próprias Escrituras em Romanos, no capítulo 2, que diz para não nos amoldar segundo este padrão, ou seja, esta forma do mundo, e sim nos afastar o máximo possível da iniquidade, principalmente perpetrada nas cidades grandes, chamadas as grandes metrópoles tecnológicas. Guardar o templo sagrado, a moradia do Espírito Santo, a Ruach, o sopro divino do Eterno Celestial, e templo este que as Escrituras enfaticamente nos apontam dizendo que é o nosso corpo. Sim, este corpo biológico que habita o sopro, a centelha divina, devemos cuidar dele e principalmente a nossa matriz biológica, que contém o DNA celestial, de maneira literal. Somos filhos do Eterno e possuímos a sua genética dentro de nós, e por isso devemos nos guardar de toda a tentativa do inimigo de modificar ou corromper este padrão, esta marca que carregamos desde que adentramos nesse sistema celestial através do Messias. Se alguma pessoa destruir o santuário de Deus, este o destruirá, pois o santuário de Deus, que sois vós, é sagrado. A sabedoria humana é loucura.